Estou aqui para te fazer um convite. Se você é apresentadora, apresentador ou quer se tornar, vem para a TV CCMUG. Além de ter um programa na nossa grade, você se beneficiará do nosso estúdio de gravação, da nossa equipe de editores e também do nosso alcance no YouTube e Facebook. Para maiores informações, você pode nos procurar através do WhatsApp. Eu espero ver você em breve e até mais. Pessoal, mais um programa bem feliz, e hoje, como maio é o mês das mães, nós temos uma convidada super especial, que é a minha mãe. Hoje, então, eu resolvi fazer um programa diferente, convidar ela para contar um pouquinho de quem é ela. Isso é legal para vocês conhecerem a minha mãe e também para ficar uma memória registrada dela aqui no meu programa, porque se não fosse ela, nem eu ia estar aqui, né? Então, eu acho que é interessante trazer a minha mãe aqui nesse mês de maio para falar com vocês. Quero desejar um feliz Dia das Mães. Como diz a minha mãe, feliz Dia das Mães é todo dia, então pode me dar presente todo dia. Mas acho que presente é só uma brincadeira mesmo, né? O Dia das Mães realmente é todos os dias, então quero felicitar a todas as mamães que estão nos assistindo. Sejam mães de sangue, mães de coração, adotivas, de leite, enfim, existem várias formas aí de você ter um filho, de ser mãe. Então, nesse momento, eu quero dedicar esse programa a todas as mamãezinhas que estão nos assistindo. E, mãe, muito obrigada, bem-vinda aqui ao programa Bem Feliz, né? Boa noite. Boa noite, pessoal. Boa noite, pessoas. Para mim é um privilégio, um prazer participar dessa live tão gostosa, ainda mais nesse mês que é o Dia das Mães, né? Que é o nosso dia, né? Aliás, nosso dia todos os dias, não só hoje. Minha mãe, ela não é muito tímida, né? Acho que eu puxei isso dela. A gente tem esse jeito mais extrovertido de ser. Então, hoje vai ser um bate-papo, né, mãe? A gente estava conversando aqui, eu falei, mãe, quero conversar com a senhora. Só deixar conversar, bater papo e que todo mundo te conheça, né? Vou apresentar a minha mãe, então. Quem é a dona Miriam, na minha visão, mas aí depois a senhora fala quem que é a senhora, tá bom? Dona Miriam tem 3 filhas de idades muito diferentes. Eu e a Maria, a gente ainda tem a mesma idade, mas tem a Fofa, né? Minha irmã tem o apelido de Fofa desde pequenininha, a gente chama ela assim. Que hoje, inclusive, no dia da gravação, é aniversário das minhas 2 irmãs, 12 de maio, que a gente tá gravando. A minha irmã tem. Eu tenho uma irmã, então, que tá fazendo hoje 46 anos, e a outra fazendo 28, e eu que vou fazer 32 mês que vem. Então, a minha mãe, a gente cresceu vendo ela passar por diversos. Eu não posso chorar, né? Porque eu fico emocionada de falar da minha mãe. A gente vê ela passando por diversos desafios, porque criou a gente. Não deve ser fácil criar 3 mulheres, né? Porque o mundo não é fácil. Graças a Deus, a gente foi bem tranquilinha, ela vai poder falar melhor isso. Mas esse contexto da maternidade parece que é sempre flores, tudo muito lindo, mas a gente sabe que não é.
Ela criou três filhas com personalidades diferentes, que gostam de coisas diferentes, uma mais bocudinha, outra mais quieta, cada uma do seu jeito. E a minha mãe sempre ali cuidando da gente, muito bem cuidada, né? A gente até tinha fama na época de escola de que era muito bem cuidada, cabelo sempre arrumado, sempre bem vestidas. Ela criava a gente igual umas bonequinhas mesmo. E isso, né, eu acho que. Lógico, tem mãe que não tem nem tempo para cuidar assim do filho, mas isso é uma característica muito marcante da minha mãe, né, mãe? Que ela sempre gostou de colocar a gente muito bonitinho, assim, para as pessoas Um verem, não só adendo aí. Um fora. adendo aí. Criou Qual? vocês sempre como bonequinho. Vocês são minhas bonequinhas. E aí, então ela sempre. Não porque, não por nenhum outro motivo, a não ser que as pessoas olhassem para a gente e vissem que nós éramos bem criadas mesmo, tanto bonitinhas por fora de arrumadinhas, mas por dentro também, porque ela sempre ensinou os valores, a ser educado com as pessoas, a dividir as nossas coisas com as pessoas. A gente cresceu dividindo tudo com todo mundo, tudo que a gente comia, se tinha alguém que precisava, ela dava. Então, essa é a Dona Miriam. Recentemente, Dona Miriam casou com a Angelina, meu padrasto. Os dois já estavam aí na terceira idade, ou na melhor idade, quando começaram a namorar, e agora estão aí formando a família deles, né? A nossa família, né? A gente faz parte também, que a gente já é adulto, né? Cada um já está indo para o seu rumo. Mas ela sempre falava que ela queria, né, mãe, se casar de novo, e o Angelina apareceu como um anjo mesmo para cuidar bem dela, para tratá-la bem. E hoje, então, Dona Miriam vive muito feliz, casada aí com o seu Angelino. Pouquinho da Dona Miriam é isso, né, Dona Miriam? Sim, um pouquinho, tem bastante coisa para vocês saberem. Então vamos lá. Se a senhora for falar da senhora mesmo, o que que a senhora contaria, assim, se perguntasse quem que é a senhora? Bom, eu contaria que eu, graças a Deus, tive três filhas, você, Sara e Maressa, você, Fofo e Maressa, são minhas pedras preciosas, né? E quando eu tive a Fofo, eu era mais novinha, né? 23 anos, não tinha muita experiência, foi difícil para Primeira filha mim. com 23, eu tenho Primeira 32, eu filha. nem sei quanto que eu vou ser mãe. Vocês eram Na mães minha muito época, novinhas antigamente, né? isso que eu ia falar. Casava E cedo. foi bem difícil, né? Porque Marinha de primeira viagem, né? Mas a criei bem, graças a Deus, e tá aí, ó, com 46 anos. Depois passaram-se 14 anos ver essa bênção que é você. Você foi uma filha que eu orei muito pedindo a Deus. Pedi muito, queria uma filha, queria outra filha, e Deus me deu você de presente. Com 39 anos me engravidei, com 40 anos eu tive você. Já Aí, ó, com as a meninas. idade, uma idade bem avançada, Para ter né? filho. Já tem filhos. Hoje em dia as mulheres estão tendo filho mais velhas, né? É, mas naquela época, para mim, já era bem velha, né? Aí passaram-se 4 anos, me engravidei da Mariacinha, com 44 anos. Tive a terceira filha. E, mas foi maravilhoso. 44 anos, eu era jovem, cheia de vida, cheia de vontade de criar, amar, sabe? E foi muito bom ter E é bom que a vocês senhora três. tinha a Fofa também, já maiorzinho, para ajudar, né? Tinha, Porque ela tinha, o quê? ah, 19 anos? 18. 19 anos. 19 anos, me ajudou bastante na criação de vocês. Você sabe disso, como que a Fofa ajudou bastante a gente, né? É, ajudou na criação, praticamente, né? É, cuidava bem das irmãzinhas dela, que até hoje eu sou dó dela, né? E foi isso, com 44 anos fui mãe pela última vez, né? Agora tem como ser mãe mais, né? Agora não dá, né? Hoje ele não vai Agora ter como, o não. Angelino vai ficar com vocês, mesmo e eu consigo ter com os filhos. Juntou a E o família, Angelino escolheu. já. E a senhora. Ah, e tem um detalhe interessante nessa história, né? Porque o Ah. Angelino, ele tem filho homem, não tem nenhuma Sim. menina. E a senhora Isso. só tem menina, não tem homem. É, e ele me falava que ele está realizado, porque ele virou três filhas, que era o sonho dele, né? Vocês não são enteadas dele, vocês são filhas dele. Como os filhos dele também não vão ser meus enteados. Para mim serão filhos, né? Mas é muito gratificante a gente ser mãe. É muito gostoso. Tem hora que enche o saco, viu, sabe? Mas Quando o filho responde. Mas é muito gostoso. Se todo mundo tivesse três meninas, como eu tenho três meninas maravilhosas,
boazinhas para mim, nunca me deram trabalho, nenhuma de vocês três. Quando era adolescente, não corria atrás de vocês por nada, para nada. Ficaram moça, a mesma coisa. Adulta, a mesma coisa. Vocês não me deram nenhum trabalho, como não me dão até hoje. Isso me faz muito feliz, né? E recentemente a senhora passou por uma emoção muito grande, né? Que foi casar a sua primeira filha na igreja. A gente Ai, fez que o contrário, delícia. né? A mais nova casou primeiro, né? Mas foi muito gostoso a minha caçulinha. Hoje mesmo eu falei pra ela, minha caçulinha casou primeiro e eu sabia. Eu acho que até a minha caçulinha vai me dar o primeiro neto ainda. Eu também acho. Se for Claro. seguir o rumo, né, das coisas, vai ser ela mesmo. Eu espero É. que sim, porque eu quero ser tia. Mas, na real, quando vocês eram pequenininhas, eu tinha falado, meu Deus, será que eu vou ver minhas filhas ficarem moça, fazer uma faculdade, namorar, casar? Eu não tinha tanta esperança pela minha idade. Tinha problema cardíaco e eu achava que eu não ia viver até a idade que eu estou hoje. Vou viver mais ainda, acho que uns 20. Com certeza, né? Eu quero, né? Aí você vê, agora... Você com 31 anos, Maria tem com 28, a Fofa com 46, fazendo hoje as duas meninas. E eu aqui, ó, cheia de vida, com saúde, curtindo minhas filhinhas. É É, tão pronta para gostoso ser curtir. vovó, né? Já vamos tentar Tá? Já passei pedir da hora de ser vovó, né? pro pessoal que está assistindo a gente ajudar nas correntes de oração, campanha de oração, porque eu quero ser tia também, para Marecia e o Matheus ajudarem a gente, Isso. Porque eu já sou avó dos netos das minhas irmãs. Dos netos né? do Angelino, É, mas vai ter o verdade. meu também, né? Que nem o Pedro. É. Pedro é netinho, né? Meu É, bebezinho. eu chamo a senhora de vovó Mimi, para a senhora já sentir um gostinho, né? É, ai, que delícia que é. Acho que você é uma avó babona, viu? Tem que ser logo, viu? Logo. Mãe, conta um pouquinho para a gente aí. A senhora gosta de cantar, né? Adoro. De onde despertou essa vontade de cantar? Por que que a senhora gosta? Faz tempo que a senhora gosta de cantar? Como que é? Desde adolescente. Eu brigava com a mamãe que eu queria participar de show de calor, mamãe não deixava. Ficava, Também deixa que a avó tinha que crescer. achar isso imagino naquela É, época, mas televisão. desde eu ficar adulta, depois que casei, o marido também não deixou, ninguém deixou, ninguém deixou. Depois que eu me vi ali livre, com um passarinho, comecei a cantar no karaokê. Eu ia na parada obrigatória em Guará, cantava, era aplaudida, todo mundo gostava. Eu amo cantar. A música é minha vida, sabia? Eu É, gosto muito. abandonada por a banana. Ela canta, gente. Abandonada por você. Amo cantar com você, né? Depois eu Quero muito. vou pedir para a senhora gravar um vídeo cantando, então, para a gente deixar um pedacinho Isso. aqui na nossa. Vamos, né? Qualquer coisa. Que estilo que a senhora gosta de cantar? Conta um pouquinho. O Eu Angelino sou gosta eclética, né? bastante, como que é? Eu sou eclética. Eu gosto de todas as músicas. Sertanejo, forrozinho. Eu gosto de todas as músicas. Romântica, Gospel. gospel, amo cantar gospel, mas eu canto todas, eu canto todas. Ontem mesmo ligamos o rádio aqui, botei um CD ali, comecei a cantar, passei o dia todo ontem cantando. O Angelino adora, né? Ele fica todo Deve ficar mais feliz. apaixonado. E ele fica apaixonado, ele viaja. É muito gostoso. E eu queria que a senhora contasse um pouquinho também dessas alegrias que a senhora teve, né? Sendo mãe. Tem gente que não quer ter filho, tudo bem, né? Mas tem gente que está assistindo a gente que quer muito ter filho. E a maternidade traz muito orgulho, muitas alegrias, né? Tem alguns marcos assim que a senhora lembra que quer comentar com a gente de algumas coisas que viveu como mãe, né? Que as mães aí vão se identificar. Marco tem muitos. Primeiro, foi sua formatura na faculdade. Foi a coisa mais linda, né? Você com 17 anos, se formando na faculdade. Eu toda lá, orgulhosa. É. Também, a Fofa, também, quando foi cantar lá em Guará, lembra? Né? Você lembra disso? Que era o meu sonho e ela foi fazer o que eu gostaria de ter feito antes. Participar do show de calor, eu fiquei toda maravilhada vendo a minha filha. E depois também, um marco maior é ter vocês três, que é muito bom ter filhos. Precisamos ter filhos. Nós precisamos de ser chamado de mãe. De bença, mãe. Como é gostoso? Bença, mãe. Eu já vou. Vai com Deus, Deus te abençoe. É gratidão demais ser mãe. Quem não tem filho, tenta, queira um.
Ou dois, um não, dois, porque um fica muito chatinho. Tem que ser dois. A fofa é dengosa até hoje, por quê? Porque foi criada 14 anos sendo filha única. É. Né? Então já era uma menininha dengosinha. Então, tenham filhos. É tão gostoso ser mãe. É tão bom ter filhos. E filhos, como se vocês tiverem a chance de ter filhos como eu tenho as minhas, vocês vão ser muito felizes. É muito gostoso. É muito Sim. gratificante ser mãe. E bom, e ser e ser, né, madrasta, né? A senhora tem esses enteados agora. Como que é Ah, essa mas fase? eles. Porque tem gente que talvez não teve a oportunidade de ser mãe, mas às vezes casou com alguém que já tenha filho, né? E tem madrasta por aí que, infelizmente, né, não evoluiu ao ponto de entender que o pai é pai, né, precisa dar atenção para o filho. Como que é a senhora, como madrasta aí? Que madrasta é, né, a segunda mãe do pessoal aí. Na real, esse madrasta, eu queria que você falasse boa drasta. Boa Entendeu? drasta. Porque para mim, eu não sou madrasta deles, não vou substituir a mãe deles nunca. A mãe deles já faleceu, né? Mesmo que não tivesse falecido, mãe não substitui ninguém. Eu não vou substituir mãe de ninguém. Mas os filhos do Angelino são os amores para mim. Márcio, Rosália, Tati, Rominho, Marcelo, Regina, É só para todos. explicar, né? Que é, está tá falando as noras, os filhos, todo mundo junto aí, né? Que ele tem Todo quatro mundo, meninos. eu vou falar dos filhos, dos quatro filhos, mas só das quatro noras, né? Mas os filhos dele, para mim, eu não tenho como enteados. Eu tenho como filhos, homens que eu não tive, entendeu? Como ele fala, as suas filhas são minhas filhas. Eu não sou padrasto, eu sou filha de três meninas. É a mesma coisa eu falo, eu sou filho dos quatro, sou mãe dos quatro homens dele, não sou madrasta. Se quiserem me tratar como madrasta, me trate como boa drasta, então fica mais bonitinho. Mas na verdade, fica mais bonitinho. E para quem está assistindo a gente aí, né, que também às vezes já perdeu a mãe, né? Como foi o caso da senhora, né? Há 12 anos, 14 anos atrás, nós perdemos, né, a minha avó, que é sua mãe. Infelizmente, né, a gente vai ter que passar por isso um dia. Eu, em nome de Jesus, vai demorar muitos anos, porque Deus sabe que eu não tenho nenhum preparo para isso na minha vida. Mas muitas pessoas às vezes são novas, já não têm mais mãe, né? Como foi o processo aí da senhora perder sua mãe? A senhora já não era tão novinha mais, né? Quando sua mãe faleceu, mas ela faz muita falta, né? Não, mas o sentimento da perda não tem idade de ser novinho ou mais velho, não, não existe. O sentimento é o mesmo, a tristeza é a mesma. Eu, quando perdi a mamãe, para mim foi difícil demais. Eu fiquei sem chão. Ontem mesmo até falei para uma amiguinha minha, Meire, falei, Meire, até hoje eu sinto falta da minha mãe. Porque, gente, viver sem mãe é muito difícil. Por mais que você tenha um esposo, como eu tenho, Angelina, que é maravilhoso, às vezes a gente sente falta do ombrinho amigo da mãe da gente. E é muito difícil. Só que ninguém aceita, ninguém, mas nós devemos aceitar. Porque isso nós não temos como impedir. Quando Deus vem recolher nossa família, com nossa opção, né? Você não pode falar, meu Deus, o que eu vou fazer? Deus, ele dá o consolo, ele vem com um bálsamo no coração da gente que alivia a dor. É triste, é triste. Eu sempre quando estou sozinha aqui, eu penso, puxa vida, a mamãe era assim, assim, assim. Eu lembro bem da mamãe, porque no finalzinho da vida dela, eu fui mais apegada com ela. Ela adorava que ela brilhasse as panelas dela, adorava quando eu fazia limpeza na casa, ela ligava para minhas irmãs. Olha, minhas panelas estão brilhando. Olha minha casa. Isso é muito gostoso. Então eu falo, quem tem sua mãe, a ame, dê atenção, cuida. Porque depois que vai embora, fica aquela saudade. Passa o tempo que passar, a saudade uma hora dói. Uma hora aperta, aperta. Pode estar bem com seu marido, bem com seu namorado, bem com porque a saudade da mãe nunca sai do coração da gente. É uma dor assim, passa. A dor passa, fica só a saudade. Fica só a saudade e a saudade dói. Eu acho assim, que tem muita gente que a senhora sempre ensinou isso pra gente, né? A mãe pode ser o que for, mas o filho tem que valorizar a mãe. Com Tem muita gente certeza. que pode estar, sei lá, caindo de paraquedas para ver esse vídeo, né? Assistir essa live aqui com a gente, como a senhora
Vocês adoram falar a palavra live, né? Minha mãe tudo, ai, eu preciso assistir a live aqui, a Eu live aqui. gosto também. É, a pessoa está assistindo e de repente ela, por algum motivo, não tem mais contato com a mãe, né? Tá brigada por causa de orgulho, né? Que conselho que será que a gente podia deixar para essas pessoas hoje, né? Às vezes porque a mãe pode sim ter feito alguma coisa que magoou o filho, porque as mães também magoam os filhos, né? Claro, claro que magoa. Mas o que que a senhora acha, né? Que conselho que a senhora daria ou falaria assim hoje? Bom, eu vou dar um conselho como filha, né? Também mãe. Eu acho assim, se você, a pessoa, brigou, aborreceu a mãe, perdoa a mãe. A mãe sempre fala as coisas da boca para fora, a mãe fala as coisas de repente, ela, na hora ela se arrepende. E mãe, mãe é mãe. A mãe ama sem medidas. A mãe ama de verdade. A mãe ama na hora da tristeza, na hora da dor, na hora da raiva. A mãe não existe uma mãe que deixe de amar um filho. Eu penso assim, né? Eu amo a minha de paixão. Então, assim, se você está chateado com a sua mãe, faz uma ligaçãozinha para ela hoje. Liga aí, ô mamãe, tudo bem? Não toca no assunto, não peça perdão. Você já está perdoada? Só de você ligar para sua mãe, Deus já te perdoou, porque você ligou para ela. Você está se redimindo, entendeu? Peça perdão, conversa com ela. A mãe, sabe, vou te contar um segredo, cara. A mãe é tão bobinha, o coraçãozinho dela é tão assim, bonitinho, que só do filho dá uma piscadinha. Pronto, Já oba! muda tudo, né? É Ai, que verdade. delícia! A minha filha me piscou para mim, ligou para mim, deu um oi no WhatsApp. Se você não tem coragem de pedir perdão, eu não pedi, eu não sabia pedir perdão, sabia? E nem perdoar também sabia. Foi Hoje eu sei. mesmo, mãe. Isso é um negócio que a senhora podia contar. Foi uma luta nossa É. também ensinar a senhora sobre isso, né? Hoje eu sei pedir perdão e sei perdoar. Eu peço perdão, faço. Mesmo se eu não fiz, eu peço fazendo. Então, peço perdão dobrado. Liga para a mamãe, liga para a mamãe, manda WhatsApp para a mamãe. Oi, mamãe, não quiser pedir a bênção, fala: oi, mãe, boa tarde, boa noite, bom dia. Tá tudo bem, mãe? Ah, a sua mãe vai se derreter. Com certeza o coração dela vai se abrir. Ela vai se derreter. Faça o que eu estou falando para você ver, tá bom? Você não vai se arrepender. É. A senhora tocou nesse assunto do perdão, é algo legal de falar também, né? A minha mãe, Muito ela sempre importante. foi maravilhosa, assim, com as pessoas, o coração muito gigante. E por causa disso, quando alguém fazia alguma coisa pra senhora, a senhora ficava muito triste, né, mãe? Tinha Eu chorava dificuldade muito. de Mentira. perdoar, porque acho que a senhora pensava, como que alguém fez isso? E É. foi um processo também para a senhora. Eu falei que a gente ensinar, porque em casa a gente tem essa relação, não tem esse negócio de só a mãe que ensina a gente também ensina as coisas para a senhora. Hoje eu aprendi muita coisa com vocês. É. Muita coisa com vocês. E foi muito assim de eu falar, eu dei livro para a senhora ler sobre perdão, Ah, lembra? lembra? Você me ajudou muito, cara. E falando, mãe, tem que perdoar, se fulano fez isso. Mas deixa eu te falar. Eu achava que eu perdoava. Ah, eu vou perdoar, mas não quero papo com fulano. Vou perdoar, mas não quero ver a cara dela. Não! Eu perdoei de coração. Vou lá, dou um abraço, continuo a amizade e não tocar no assunto. Perdoou? Perdoou? Ah, perdoou, mas não gosto dela. Então você não perdoou. Perdoei, mas não vou na casa dela, então você não perdoou. Beija, abraça, vá na casa dela, faça o que você puder e não toque no assunto. Também não faça mais. É, não Não faça permita que a mais. pessoa faça de novo, né? Sim, não permita. E aí, pronto, virou tudo em pizza, tá tudo lindo e maravilhoso. Porque não adianta, não perdoa, mas ama. É. Então, para provar que ama, perdoa amando, ou ama e perdoando. É Entendeu? É assim verdade. que é. É isso mesmo. Muito bom. E a senhora tem algum sonho ainda que a senhora quer realizar? Ah, Ou cara, que é? Tem? pergunta! Conta então o que é. Isso é uma pergunta que se faz com uma mãe? É. Sua mãe? O meu sonho ser vovó. Sabia que a senhora ia falar isso. Ser vovó. Ter meu neto, meu, pegando colo. Eu não vou me envolver na criação, não. Não vou ter o que ultrapassar, não. Só quero falar, e agora eu tenho um netinho. Agora é meu mesmo, meu sangue. Entendeu? Eu não quero morrer sem ser avó, não. Você tá doido? Tem mais 20 anos que preparar o neto para mim. Ah, dá tempo, né? Até lá, a senhora já vai ter Claro, alguns. não é possível, né? Que vão ficar mais 20 assim, dar um neto pra mim. Aí eu não quero mais, não.
Não, eu se demorar mais 20 anos, eu não vou poder te dar neto mais mesmo, né? Edinho, não pode demorar. E, bom, quais mais sonhos a senhora tem? Essa coisa de cantar aí, de repente, um Sonho. The Voice. Ah, sim, se me inscrever no The Voice, eu tenho coragem de ir. Tinha uma senhora de 90 anos lá. Por que que eu, com 69, não posso lá cantar? É Eu vou. verdade? O Concordo. meu sonho. Eu sempre sonhei. Eu não, logicamente, eu não me convenço. Eu tenho uma voz, eu sei cantar. Não. Eu gosto de cantar. Não importa se eu tenho voz ou não. O importante é que eu gosto da música. Eu gosto de cantar. Eu quero participar de qualquer coisa para cantar, entendeu? Até no karaokezinho, final de semana com você. Ah, vou lá, mãe, vamos embora cantar. Lembra lá no Parada Obrigatória? Levantar, me aplaudir até de pé. Delícia. É muito gostoso. É muito gostoso. Se alguém quiser ouvir a senhora cantar, né, é só passar o WhatsApp para mim aqui, para a produção do programa, a gente passa, a senhora manda a senhora cantando para todo mundo, né? Ah, manda. Com certeza, manda. Muito bom. Bom, esse bate-papo gostoso aqui. Mas hoje a minha mãe, a gente está gravando, mas ela tem um compromisso muito importante. Como eu disse, é aniversário das minhas irmãs. Aí ela parou um pouquinho do dia ali para gravar aqui com a gente. A nossa família é muito apaixonada por aniversários, né, mãe? Para a gente não é um dia normal, a Com gente fica muito feliz no dia dos aniversários. E hoje, mais importante ainda, que é o aniversário das duas filhas dela. O meu daqui um mês também está chegando. Então, mesmo assim, a senhora parou para conversar, para gravar esse programa especial aqui. Qualquer convidado que eu traga aqui, pode ser qualquer especialidade, pode ter o estudo que for, eu posso amar as pessoas que eu trouxe, mas nenhuma entrevista vai ser igual essa, viu, mãe? Porque a senhora é a pessoa Ah, mais importante da minha que vida. delícia. E eu gostei de ter a senhora aqui para a gente Também registrar esse gostei. momento, né? Para Né? daqui 200 anos, quando a senhora não estiver mais aqui, eu assistir esse vídeo com o meu coração para matar a saudade, para ficar É, feliz vai ser muito bom. que era minha mãe também, né? É, e lembrar sempre que tristeza não cabe para nós, né? Tristeza não tem fim, felicidade sim. Deixa a tristeza para lá. E seja feliz hoje. Isso Que é mesmo. importante. E eu desejo muita saúde para a senhora. Que a Amém. gente viva mais uns. A senhora falou 20 dias, mais 20 anos, 20 é pouco, mãe. Tem que ser mais uns 30 dias das mães. Pode Pode ser ser? uns 30. Pode ser quanto Já. Deus quiser, até 100. Se ele quiser deixar a senhora aqui mais muitos 100 anos, pode Nossa, ficar. vai ser muito A gente bom. aguenta. E daqui a alguns dias também é o seu aniversário. Eu fico muito feliz que a gente está aí Amém. comemorando mais um aniversário, né? Amém. 69 anos, a senhora já está falando 69, porque a senhora vai fazer 69 dia 30, né? Mas É. aí mais um aniversário, eu sou muito grata a Deus pela mãe que ele me deu, Amém. viu? Isso é Jesus, viu, Sara? Que dá o teu dia de idade para mim. Se não fosse ele, não estaria aqui. É Ele é verdade. maravilhoso. Antes de encerrar, até queria realmente, né? A gente falou de muita coisa boa, mas a senhora também já passou por muitos problemas de saúde. Já. Quando a gente era criança, a senhora ficava muito internada, né? Eu Tem morava no várias hospital, né, cartinhas Sara? minhas escritas lá, mãe, a senhora fica muito no hospital, tinha que 8 anos. Hoje é assim. Sofria muito, que a senhora ficava muito internada, a irmã cuidando da gente. E Era graças a verdade. Deus, a senhora aqui até hoje. Teve um dia, gente, vocês estão assistindo a gente, que a minha mãe foi para o hospital e ela estourou, né, por causa da pressão muito alta, estourou um vasinho. Na região do nariz e tal, e ela começou a sangrar muito pelo nariz, pela boca, pelo ouvido, e aí a gente ficou muito assustado. Parecia que ela tinha levado um tiro, né, mãe, na cabeça. Corre todo mundo pro hospital. Chegou no hospital, tia Mércia tava junto, ajudando a gente, a maior loucura. Minha família é bem assim, gente, todo mundo. Minhas tias vão junto, vão atrás. E aí, lá no hospital, eu, tia Mércia e a Mariacinha esperando a senhora. Passou um pessoal, eles não sabiam que a senhora era nossa mãe, e falaram assim: e aquela mulher lá não aguenta mais, não. Porque eles não sabiam do que se tratava, pensaram que era alguma que tinha explodido, sei lá, alguma coisa na Né, senhora. E aí, quando eles falaram isso, foi a pior coisa que eu já ouvi na minha vida, que eu tinha. Bom, eles eram da enfermagem. E aí, inclusive, hoje é o dia do enfermeiro, um abraço a todos os enfermeiros.
E aí eu fiquei super assustada, porque eu falei, se eles falaram isso, então que significa que minha mãe tá muito mal. Mas na verdade é que eles passaram, viram a situação, comentaram entre eles. E eu, né, tenho um problema que eu ouço tudo que tá ao meu redor, em volta e tal. Eu escutei isso, fiquei muito desesperada. E graças a Deus, a senhora tá aí, já passou 10 anos disso. Sim. Exatamente 10 anos, isso foi 10 anos atrás. E Isso mesmo. a gente ainda tem uns probleminhas de saúde ou outro, mas cada vez menos problemas, né? A gente está avançando cada vez mais. É, nós temos um Deus que cuida de nós sempre, né, Sara? Sempre, sempre, sempre. Eu louvo meu Deus todos os dias, todos os instantes. Sou brincalhona, dou risada, canto o dia inteiro qualquer música, mas eu tenho uma fé no meu Deus lá em cima, que sempre cuidou de nós, nunca nos desamparou. E olha onde eu Amém. estou, olha onde nós chegamos. É É Deus, verdade. é Deus. É verdade. Muito bom, obrigada, mamãe. Feliz mês das mães. Feliz todo dia, né? Todo dia é dia das mães. Te amo Obrigada. muito. Também te E amo, minha filha. obrigada a todo mundo que está assistindo o programa, né? Será que quer mandar um beijo aí, um recado para o pessoal? Um beijo para todo mundo da live, que Deus abençoe a todos. E olha aqui, liga para mamãe. É. Liga já, ligue já. Isso Um aí, quem beijo. tiver com problema com a mãe, ou É. enfim, liga aí para sua mãe. É, um beijo. Beijo, minha Pessoal, muito filha. obrigada pela audiência aí do nosso programa. Obrigada por mais uma sexta-feira. Mas tem que agradecer que o pessoal assiste aqui o programa da sua filha. Agradece. Não entendi. Desculpa, Sara. Agradecer que o pessoal assiste o programa da sua filha. Ah, sim. Obrigada que assiste o programa da minha filha. Continua assistindo. Cada semana tem uma novidade, vocês já sabem. E essa Isso. psicóloga é nota 10. Mãe, fala aí que tem que se inscrever no canal, ativar o Ah, sininho, sim, igual tem que se ensino pra inscrever no senhora, canal. professor. Tem que se inscrever no canal. Se não souberem, fala comigo que tiver meu WhatsApp, que eu ensino, entendeu? E dá um joinha ali. Curte, dá um joinha. Dá um like. É isso aí, obrigada, gente. Até sexta que vem, então, com mais programa Bem Feliz. Obrigada, mamãe. Nada, Feliz Deus Dia te das Mães para abençoe. todas as mães. E nós nos vemos, então, na semana que vem. Tchau.